Um dia frio, um bom lugar para ler um livro. Meu pensamento lá em você, e sem você não vivo. Um dia triste, toda fragilidade incide. Meu pensamento lá em você, e tudo me divide. Um dia frio. Um bom lugar para ler um livro e o pensamento lá em você e sem você não vivo. Um dia triste, toda a fragilidade incide e o pensamento lá em você e tudo me divide. Longe da felicidade, todas as suas luzes. Te desejo como ao ar, mas que tudo és manhã na natureza das cores, mesmo com toda a riqueza dos shakes árabes, não te esquecerei um dia nem um dia, espero com a força do pensamento. Recriar a luz que me trará você E tudo nascerá mais belo Verde faz do azul com o amarelo Um elo com todas as cores Pra enfeitar amores gris e tudo nascerá mais belo. Verde faz do azul com amarelo um elo. Com todas as cores pra enfeitar amores gris. De -de -ra, de -de -ra, de -de -ra. como fazer uma live quase de véspera para a galera de Alagoas e não tocar um djavan. Boa noite, meus queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Que satisfação encontrar todos vocês aqui. Em mais uma transmissão com selo de qualidade Grand Cursos Online, algumas pessoas já estavam dizendo aqui: "Será que o Elias vai entrar? Será que o Elias não vai entrar?". É óbvio que eu estaria aqui justamente para falar com vocês sobre a nossa querida e amada língua portuguesa para aparar as últimas arestas para o concurso da Polícia Civil do estado do Alagoas. Deixa eu mandar um abraço àqueles que estão aqui conectados comigo. Um abraço para Gilvane, um abraço para a Sa Sarinha da Estação Tim, um abraço para Tony Bernardo, um abraço também para Lucivalson, um abraço para Gilvane, um abraço para Tiago Silva, um abraço para Ingrid Gomes, para o Lucas Vieira, um abraço para Bruna Maria, para o Ed Carlos, para Carla Geisa, Andressa Santos, um forte abraço. Um abraço para Daniela Fagundes. Um abraço para Shirley Lemos. Um abraço, nossa, muita gente bacana, muita gente conectada na aula da noite de hoje. Espero que vocês aproveitem ao máximo a aula de hoje, a aula de língua portuguesa que eu vou trazer para vocês aqui. Justamente, olha, aí, gostei, Ricardo Carneiro. A música que vou ouvir em Maragogi depois de ser aprovado na PC de Alagoas. Concordo, meu querido. Um excelente ambiente, né, Maragogi? Justamente no estado da tua aprovação e para completar com um artista da região, dos artistas mais incríveis do Brasil, com certeza, de Javan, por muitos e muitos motivos, beleza? Queridos, o que, que nós vamos fazer na noite de hoje? Nós vamos fazer o seguinte. Vou conversar com vocês, claro, sobre língua portuguesa, porque é a minha matéria, claro. E vocês viram o quanto a prova de língua portuguesa foi decisiva nas provas agora da Polícia Civil, tanto de agente quanto de escrivão, beleza? Para tanto, eu selecionei algumas questões que foram aplicadas neste fim de semana. Comentar com vocês algumas questões, comentar com você alguns tópicos que foram abordados, dar a vocês impressões, percepções daquilo que eu acredito que pode aparecer na sua prova de domingo, beleza? Até porque eu quero que você consiga um desempenho excelente, que você consiga fazer uma excelente prova, legal? E nós vamos juntos nesta preparação, <laughs> Vitor Alves. Todo mundo quer trabalhar em Maragogi, realmente? Quem é que não quer, né? Quem é que não quer? Vou passar para vocês então essas impressões, essas percepções, tomando por base a prova da PCDF, beleza? Até para a gente é, conseguir desenhar, conseguir tracejar aí aquilo que deve vir para você na prova de Alagoas, beleza? Então vamos embora, vamos embora. Vem comigo aqui na tela, por gentileza. Estamos aqui na nossa live voltada ao concurso da Polícia Civil do Estado de Alagoas. Provas, neste fim de semana, eu sei que a ansiedade é grande, mas a concentração precisa ser maior. Aqui no canto inferior da tela, você tem acesso aos meus contatos, tá? Você tem aí o meu Telegram, que é Elias Santana, o meu, o meu Instagram, que é arroba Elias Santana, e, por fim, o meu YouTube, que é youtube.com barra Santana com dois S's. Aliás... Vou até dizer para vocês uma coisa. Eu fiz na semana passada uma aula de duas horas e meia no meu canal do YouTube para a PCDF, beleza? Nesta aula eu trago duas coisas que eu acho que são interessantes para vocês pensando na prova da Polícia Civil de Alagoas. Primeiro, resolvi uma boa quantidade de questões, resolvi uma prova inteirinha para vocês e é CESP. De carreira policial, ou seja, serve de base para você pensar também na PC de Alagoas, beleza? E lá também eu falei sobre assuntos, temas de redação que acredito eu que podem aparecer no seu concurso. Eu coloquei temas, meus queridos, temas que eu acho que são bem quentes. Para este momento, para carreiras policiais, beleza, eu consegui acertar o tema de escrivão. Não acertei, por assim dizer, o tema de agente, beleza? Não acertei o tema de agente, mas trouxe alguns temas que eu acho que são válidos. Por exemplo, o papel da polícia em relação à defesa da democracia. Dois, a importância dos conhecimentos transversais na formação policial. 3 a necessidade de aproximar a atividade policial do cidadão quatro a saúde do agente de polícia tanto física quanto mental ainda mais depois desse período é deste período que estamos vivendo não desse período em que ainda estamos né é, tema de número cinco que eu ainda considero neste ano em algum momento vai aparecer tá vai aparecer que é o aumento das tensões no Oriente Médio Beleza? Alguma dessas provas de carreiras policiais realizadas pelo e vai com certeza contemplar esse tema. Beleza? Combate aos crimes de pedofilia, combate às drogas, violência doméstica, Maria da Penha, pensando, claro, é, no crime de stalker, é, que é um outro crime também que está aí contemplado. Não sei se no edital de vocês. É, o crime de Stalker já pode ser cobrado, isso aí, claro, quem poderia tirar essa dúvida para nós seria o grandioso Érico Palazzo, mas eu sei que você que está se preparando sabe muito bem se pode ou não aparecer. E também crimes contra a administração e contra o patrimônio público, beleza? São todos temas que eu acho bem prováveis, como também haverá provas para escrivão, eu ainda insiro o tema. A importância da comunicação, do registro escrito para o bom desempenho da atividade policial, beleza? São todos temas que eu, Elias, também apresentei nesta live é, para a PCDF, que tá lá no meu canal do YouTube, beleza? Tá lá no meu canal do YouTube, só você pegar essa live, ela você consegue aproveitar todinha pensando na prova da PC de Alagoas, beleza? Eu falei rapidinho aqui quais são os temas, beleza? Eu falei rapidamente aqui quais são os temas, depois você vai lá pega esses temas numa boa beleza vamos embora então vamos embora queridos vem cá então vamos começar questão de número um ele fala para você o seguinte ah e essa questão de número um ela é curiosa de ser abordada pelo seguinte queridos a prova que foi que eu vou corrigir com vocês aqui são questões não a prova inteira de escrivão beleza de escrivão como a prova de escrivão nós sabemos é, que foi elaborada antes da pandemia, antes dos lockdowns, é, e a gente sabe isso justamente pela numeração das linhas que veio na prova de escrivão e não veio na prova de agente. Então, os assuntos que aparecem na prova de escrivão têm mais chance de aparecer na prova da PC de Alagoas do que a prova, o conhecimento da prova de agente, beleza? Beleza? Vamos ver se você consegue me entender qual que é a lógica. Aquilo que foi cobrado na prova de agente, o estilo da prova, saiba o estilo da prova. Quando eu falo estilo, sem numeração de linhas, os modelos de questões que o CESP tem cobrado, com certeza, a prova de agente da PCDF vai servir de espelho para a prova de da PC de Alagoas. Isso é fato. Mas em relação aos assuntos cobrados, aos conteúdos cobrados, é mais fácil que se repita aquilo que apareceu na prova de escrivão do que na prova de agente. Por quê? A prova de agente foi elaborada recentemente, próxima à prova da PC de Alagoas. Então, repetir os assuntos, lógico, alguns com certeza vão se repetir como reescrita de textos, pontuação, são, um, análise de textos são assuntos sempre muito cobrados. Mas eles não vão repetir tudo o que apareceu na prova de agente, de agente da PCDF, porque são provas próximas. Agora a prova de escrivão foi feita no ano passado, no ano passado a mesma prova que era do ano passado foi aplicada agora. Então o que a gente tem? A gente tem que essa prova de escrivão ela vai nos trazer mais conteúdos que podem aparecer na prova da PC de Alagoas. Beleza? E é por isso que eu trouxe para você essas questões, para a gente observar quais são esses assuntos. E no caso dessa questão aqui, nós estamos diante de uma questão que está dentro daquelas jurisprudências sebraspianas, que é o seguinte: vem cá. Ele fala que a correção gramatical do texto seria mantida caso a vírgula empregada após mudou na linha 4 fosse suprimida. Ele está falando dessa vírgula aqui, ó meus queridos. Após mudou. Ele fala da supressão dessa vírgula. Vamos ler este trecho de texto para você entender aquilo que está sendo dito. Fala assim: ó. Nova York já foi vista como uma das metrópoles mais perigosas do mundo. Em 1990 alcançou seu pico de homicídios. 2.262 em um ano, média de 188 por mês. Mas esse cenário mudou e a cidade apresentou uma das maiores reduções de crimes registradas nos Estados Unidos. Beleza? Para você entender bem o que eu quero explicar a vocês, eu vou te dar aqui dois exemplos. Eu vou dizer a você assim, ó. O policial chegou e fez o seu trabalho. O policial chegou e fez o seu trabalho. Vou te apresentar uma outra construção, uma outra construção semelhante a essa, em que eu vou colocar para você assim, ó. O policial chegou. E o juiz fez o seu trabalho. O que, que eu quero que você observe aqui nesses dois períodos? Primeiro ponto: você tem dois períodos, beleza? Você tem dois períodos. Nesses dois períodos que eu estou colocando aqui para você, eu tenho duas orações. Oração do verbo chegou, oração do verbo fez. Oração do verbo chegou, oração do verbo fez, são dois períodos compostos. Perfeito? São dois períodos compostos e esses dois períodos compostos estão unidos por conjunção aditiva, ou seja, é um período composto por coordenação, beleza? É um período composto por coordenação. E neste caso, uma coordenação aditiva. Se você quiser usar nomenclaturas mais gramaticais, você tem aqui. No primeiro caso, o policial chegou, oração coordenada assindética, e fez o seu trabalho, oração coordenada sindética aditiva. Embaixo, o policial chegou, oração coordenada assindética, e o juiz fez o seu trabalho, oração coordenada sindética aditiva. Beleza? Qual que é a diferença entre elas? No primeiro caso, eu tenho o seguinte: o verbo chegou tem um sujeito. Quem chegou? O policial. Esse daqui é o meu sujeito. O policial é sujeito simples do verbo chegou, e eu quero te lembrar algo extremamente importante. Se o policial é sujeito simples do verbo chegou, ele não pode ser sujeito simples de mais ninguém, beleza? Se o policial é sujeito simples o verbo chegou, ele não pode ser sujeito simples de mais ninguém. Até porque o verbo fez não tem sujeito simples. O que acontece no verbo fez é o seguinte: quem é que fez o seu trabalho? Ele. Ele quem? Esse policial aqui, ó. Beleza? Então, na verdade, o verbo fez possui um sujeito elíptico, beleza? Possui um sujeito elíptico que faz referência ao policial, que é o sujeito simples do verbo chegou, beleza? De maneira popular e generalista, nós costumamos dizer o seguinte: que temos aqui orações aditivas com sujeitos iguais. Na verdade, do ponto de vista sintático mesmo, não são sujeitos iguais, porque o verbo chegou tem um sujeito simples. O verbo fez possui um sujeito elíptico que retoma esse sujeito simples. Beleza? Então, na verdade, o que eu tenho aqui nessa construção é justamente, do ponto de vista sintático, dois sujeitos. Mas, do ponto de vista semântico, que a gente dá essa generalizada e falamos que há aqui neste texto dois verbos, orações aditivas, com sujeitos iguais. Nós sabemos que, segundo a gramática da língua portuguesa, quando eu tenho orações aditivas com sujeitos iguais, o emprego da vírgula é proibido, então a inserção dessa vírgula aqui proibida. Legal? Proibida. Na verdade, eu nem me preocupo com o primeiro caso, o que mais me preocupa é o segundo caso, beleza? O que mais me preocupa é o segundo caso, porque eu tenho o seguinte, o policial chegou e o juiz fez o seu trabalho. Eu sei que você sabe muito bem que nesta minha sentença quem foi que chegou o policial esse é o meu sujeito simples. Sujeito simples, o verbo chegou. E quem foi que fez o seu trabalho? O juiz. O juiz é sujeito simples. O verbo fez. Eu tenho aqui duas orações aditivas e neste caso duas orações aditivas com sujeitos diferentes. Beleza? Duas orações aditivas com sujeitos diferentes. E é aí que a gente precisa conversar. Pelo seguinte fato: se eu pego um camarada como Celso Cunha, gramático importantíssimo, referência. Um gramático renomadíssimo, se eu pego um gramático como o Celso Cunha, ele diz que entre orações aditivas com sujeitos diferentes, o emprego da vírgula é obrigatório. Beleza? O emprego da vírgula é obrigatório. Agora, se eu pego Evanildo Bechara, que é este que está aqui com a moderna gramática portuguesa, se eu pego Evanildo Bechara, ele já afirma que o emprego dessa vírgula é Facultativo. Eu sei que isso é ruim, sobretudo porque em alguns casos o SESP tende ao bexara, em outros casos, o SESP tende ao céu sucunha, o que, obviamente, não é a melhor das situações. Mas o CESP já tem o seu entendimento acerca disso, ou seja, em relação a esse assunto nós podemos dizer que o CESP já abraçou o seu entendimento. E qual que é o entendimento que o CESP abraçou? O entendimento de Evanildo Bechara. O CESP entende que entre orações aditivas com sujeitos diferentes, o emprego da vírgula é facultativo. Facultativo, beleza? O emprego da vírgula é facultativo. Eu havia resolvido uma questão acerca disso na revisão de véspera de escrivão. Apareceu na prova de escrivão. Tô te mostrando aqui agora, porque ela pode aparecer também na PC de Alagoas. Porque eu volto a dizer: esta prova que estamos resolvendo, apesar de ter sido aplicada agora, ela é do ano passado, beleza? Do ano passado. Legal? Então o que, que a gente vai observar aqui, ó. Que a correção gramatical do texto seria mantida caso a vírgula empregada logo após mudou fosse suprimida. Olha lá o texto. Ele fala: Esse cenário mudou. Quem é que mudou? Esse cenário. Esse daqui é o meu sujeito. E a cidade apresentou uma das maiores reduções de crimes. Quem é que apresentou? A cidade, sujeito. Orações aditivas com sujeitos diferentes. Então aqui nós vamos adotar o entendimento sebraspiano dessa brincadeira, ou seja, seria mantida a correção gramatical. Caso essa vírgula empregada após mudou fosse suprimida, exatamente. Item portanto certo ou errado, meus queridos. Item certíssimo, beleza? Item certíssimo. Quero te lembrar que pontuação é um assunto que precisa estar no seu radar com muita atenção, até porque é um dos assuntos preferidos do CESP, beleza? Tanto em questões só de pontuação quanto em questões de reescrita, é um dos assuntos preferidos do CESP. E mais que isso, é a forma que o CESP tem de averiguar todo o seu conhecimento morfossintático, beleza? Quero aproveitar também e te lembrar de outra coisa. Na prova objetiva, na prova objetiva, essa vírgula é facultativa, essa vírgula é em orações aditivas com sujeitos diferentes. Na prova objetiva, na redação discursiva, eu recomendo fortemente que você coloca essa vírgula, beleza? Então, na verdade, você vai pensar assim: quando eu estiver fazendo a prova objetiva, orações aditivas com sujeitos diferentes, vírgula facultativa. Quando eu estiver fazendo a prova discursiva, orações aditivas com sujeitos diferentes, vírgula obrigatória. Beleza? Isso para você evitar qualquer polêmica, seja quem for o seu corretor. Beleza? Seja quem for o seu corretor. Caroline Sampaio perguntou o seguinte: mantém o sentido também? Mantém, viu, Caroline? Fique tranquila. Mantém o sentido sem sofrimento, sem trauma, sem neurose. Legal? Vem cá comigo na tela de novo que eu quero olhar com você a nossa segunda questão da noite. Que fala para você o seguinte: no trecho e previa o combate a crimes pequenos e a prevenção do vandalismo, o A. Em ambas as ocorrências, classifica-se como preposição e seu emprego deve-se à presença da palavra combate. Meus queridos, eu vou te falar uma coisa: essa questão aqui ela confunde gostoso, beleza? Ela confunde gostoso e ela revela uma realidade que você, candidato, precisa observar com muito cuidado na sua prova da PC de Alagoas, que é o seguinte, eu vou te falar que até mesmo no pós-prova, no pós-prova, estávamos lá para fazer a correção. Eu, Bruno Pilastre, Diogo, Márcio Wesley. Mesmo no pós-prova, quando a gente bateu o olho rápido na questão, bateu aquela batida de olho, a gente marcou um gabarito, depois a gente foi lá, mudou o gabarito. Beleza? Por quê? Porque quando você bate o olho só na questão, e é isso que você não pode fazer, é isso que você não pode fazer. Ele fala: "E previa o combate". A gente sabe que o substantivo combate a gente sabe que o substantivo combate é um substantivo abstrato. É um substantivo abstrato cuja regência admite a preposição a. Beleza? Admite a preposição a. Beleza? Porque a gente sabe que eu posso usar tanto o combate a algo, quanto o combate de algo. Uma das regências possíveis é com a preposição a. E se você olhar só para esse trecho de questão, só para esse trecho. Eu posso pensar que é um combate a crimes e posso pensar e olha o valor aditivo aqui, um combate à prevenção do vandalismo. Beleza? Se eu olhar de maneira muito rápida, de maneira muito rápida, perceber esse valor aditivo que está aqui entre esses dois termos, bater o olho e já parar e pensar assim, ó, é um combate a crimes pequenos e é um combate à prevenção do vandalismo. Se você bate o olho muito rápido, você é levado a pensar que essa questão aqui está certa, beleza? Está certa. Mas é aí que eu te falo para você tomar cuidado na hora da prova. Nesse caso, você não vai. Ainda mais estou te falando isso porque na prova de escrivão havia numeração de linhas. Na sua prova da PC de Alagoas, não haverá numeração de linhas. Ou seja, vai dar mais preguiça ainda de conferir no texto mas confere confere porque isso vai ser de extrema importância para você se você observar com carinho do ponto de vista semântico você já começa a estranhar alguma coisa porque para comigo e pensa faz sentido faz sentido eu dizer que eu vou combater crimes pequenos certo certo Poxa quem é que não quer combater o crime mesmo sendo pequeno mesmo sendo grande faz sentido agora vem cá. Faz sentido você dizer que você vai combater a prevenção do vandalismo? Faz sentido pensar que eu vou combater a prevenção do vandalismo? Uai, uma coisa é combater crimes pequenos e combater o vandalismo, beleza? Eu concordo com você, beleza? Eu concordo com você, mas combater crimes e combater a prevenção do vandalismo, poxa, então você tá jogando nos dois times. Então, se você bater o olho muito rápido, pá, bater o olho muito rápido, e ao bater o olho muito rápido, você pegou e falou, caramba, acho que, beleza, pode até ter um paralelismo aqui. Mas quando você começa a olhar a semântica, você começa a estranhar. E aí, a hora de ir ao texto é que vai... A... Ir ao texto é que vai resolver todos os seus problemas, tá? Vem cá. Olha o que o texto fala. Uma das medidas adotadas pela Prefeitura de Nova York ficou conhecida como janelas quebradas e previa o combate a crimes pequenos e a prevenção do vandalismo. Ah, Elias, então na verdade a enumeração não é entre a crimes pequenos e. a prevenção do vandalismo. A enumeração, essa conjunção e aqui, ó, ela não tá fazendo uma enumeração entre esses dois termos que eu acabei de marcar para você. Beleza? Não é essa enumeração que está sendo feita. Quando você olha o texto com carinho, você observa que a enumeração, na verdade, ela está sendo feita com a prevenção de crimes, mais a prevenção do vandalismo, mas também com quem? O combate a crimes pequenos. E que na verdade o que você tem aqui é o seguinte: o que você tem aqui é o seguinte. Quem prevê, prevê algo. Prevê o que? O combate a crimes pequenos. Esse aqui eu vou chamar para você de objeto direto 1. E a prevenção previa também a prevenção do vandalismo. A prevenção do vandalismo, que é o seu objeto direto. 2. Beleza? São dois objetos diretos relacionados ao verbo prever. Então, na verdade, o que você tem aqui nesse trecho de texto é justamente uma transitividade direta do verbo prever e que possui dois objetos diretos. O que nos faz acreditar, de maneira muito breve, na leitura do item que a regência desses elementos está associada à palavra combate, é justamente devido ao fato de que eu tenho dois A's que são escritos do mesmo jeito. Quando eu vejo só um A sem nada, ele pode ser um artigo? Pode. Ele pode ser uma preposição? Claro que pode. É o texto quem vai garantir para mim se é artigo ou se é preposição. Com isso, você consegue agora dizer para mim o seguinte: você consegue dizer para mim agora o seguinte. Se esse aqui antes de o combate é um artigo, esse que está antes de prevenção também é um artigo, para que seja preservado o paralelismo. Beleza? E este A, que está antes de crimes pequenos, esse aqui e só esse funciona como preposição. Só esse funciona como preposição. Preposição essa exigida numa relação de concordância nominal pelo substantivo combate. Beleza? Pelo substantivo combate. Beleza? Então, na verdade, o antes de combate. E A antes de prevenção, artigos. O A. Antes de crimes, preposição. Alguém havia comentado, alguém havia comentado. É, Elias, e se tivesse crase? Se tivesse crase aqui, você teria vários problemas. Porque se eu tivesse crase no primeiro A, para comigo e pensa. Se você tivesse crase no primeiro A, Crimes, substantivo masculino e plural, você estaria colocando um artigo singular e feminino antes da palavra crimes, desrespeitando todas as regras de concordância, beleza? Se você coloca um acento grave antes de prevenção, tentando fazer com que ele se ligue à palavra combate, tentando fazer com que ele se ligue à palavra combate, você vai ter outro problema, que é de que? Paralelismo, beleza? Porque você não vai poder do mesmo jeito dizer que a prevenção do vandalismo é complemento de combate com o sinal indicativo de crase, porque aqui eu vou ter só preposição. Como é que do nada eu vou colocar preposição mais artigo? Eu vou ter um problema de paralelismo. Então, crase aqui daria outro sentido? Não! Até porque se eu colocasse crase antes, crase antes desse termo prevenção. Eu prejudicaria a correção gramatical. Então, se ele perguntasse, ah Elias, a inserção do acento grave no A antes de prevenção mudaria o sentido original. Na verdade, não só isso. Na verdade, fere a correção gramatical. E aí não adianta. E tem errado. Beleza? Quero aproveitar aqui e mandar um abração para o meu amigo que acabou de chegar aqui no chat, professor Júlio Santos, uma sumidade da geografia e das atualidades. Tamo junto, meu brother. Queridos, pergunta do Fábio Vieira. Elias, se tirasse o o antes de combate? Assim, ó. E previa combate a crimes pequenos e a prevenção do vandalismo. De fato, meu querido, com a ausência do artigo antes de combate, com a ausência do artigo antes de combate, aí sim eu poderia conceber que a prevenção do vandalismo é. Complemento nominal de combate. Beleza? Por quê? Ora, se eu tirasse o artigo O... Excelente observação, inclusive. Se eu tiro daqui o artigo O... Dizer que esse A é artigo... Dizer que esse A é artigo... Significa, de novo... Ferir o paralelismo sintático. Como é que o primeiro elemento veio ser artigo... E o segundo veio com artigo... Esse tipo de paralismo o CESP não aceita. Então, como ele não iria aceitar, aí eu teria que entender esse A como preposição, e aí eu teria combate. Apesar de não fazer sentido combater crimes pequenos e combater prevenção do vandalismo. Não faz sentido. Mas, do ponto de vista gramatical, seriam dois complementos de combate? Sim, seriam dois complementos de combate, tirando o artigo antes de combate. Beleza? Beleza? Excelente observação aí do meu amigo é, Fábio Vieira, beleza? Mike, haveria de ser aos crimes e à prevenção para ficar correto. Exatamente, Mike, porque o que, que vai acontecer aqui na verdade? Vou seguir a mesma linha do que eu estava pensando junto com o Fábio. Eliminamos aquele artigo. Se eliminamos aquele artigo, esse A aqui vai passar a ser preposição. Preposição com preposição combina? combina. Se eu quiser colocar artigo, eu vou ter que colocar em um e no outro. Ou seja, combate aos crimes pequenos e a prevenção do vandalismo. De novo, volto a dizer, não é muito coerente dizer que eu tô combatendo crimes e combatendo a prevenção do vandalismo. Não é coerente, não faz muito sentido, não faz muita lógica, né? A não ser que ele falasse, que combate paradoxalmente crimes pequenos e a prevenção do vandalismo. Digamos que o texto está falando de um super-herói que é meio subversivo. Aí fala, não, um super-herói que é subversivo. O contexto está me dando margem para pensar que ele é um super-herói que combate crimes pequenos, mas também dá uma combatido na prevenção dos crimes, beleza? Mas aí agora, gramaticalmente, de novo, eu tenho um trecho aceitável? Aceitável. Aceitável por quê, Elias? Porque eu tenho preposição mais artigo. Com preposição mais artigo. Lembrando que, para isso, eu precisaria eliminar o artigo antes da palavra combate. Beleza? Precisaria eliminar o artigo antes da palavra combate. Vinícius Pacheco, exatamente isso que eu acabei de comentar. Tudo bem? Mas voltando à realidade da questão. Porque a realidade da questão, primeiro, é com esse artigo A. Segundo, é com esse A. Antes de prevenção, funcionando como artigo, vamos voltar para a realidade do item. No trecho, e previa o combate a crimes pequenos e a prevenção do vandalismo, o A, amba, em ambas as ocorrências, classifica-se como preposição e seu emprego deve ser a presença da palavra combate. E certo ou errado? Item errado. Porque, na verdade, a palavra A. Só é preposição na primeira ocorrência, na segunda é um artigo, uma vez que a prevenção do vandalismo é um objeto direto que está coordenado com o objeto direto, o combate a crimes pequenos, e ambos complementam a forma verbal previa. E é por isso que esse item está certo ou está errado? Está errado. E com isso vem mais uma dica poderosa para a sua prova da PC de Alagoas. Queridos, confiram tudo no texto. Mesmo que dê trabalho, mesmo que eu tenha que contar linhas e períodos, confira, isso é de extrema importância. O meu amigo aqui fez um comentário que eu quero é, aproveitar aqui e falar dele um pouquinho. O Aldair falou assim: ó, eu passo logo linhas entre os parágrafos e enumero, se não dá rolo. Quero colocar para você algumas considerações. Lógico, enumerar as linhas não vai te dar. A maior força do mundo não vai te dar o maior suporte do mundo porque as questões não vão apresentar número de linhas, não vão apresentar na linha tal, na linha tal, na linha tal. Então, enumerar as linhas não vai ter a maior ajuda do mundo, mas vai te dar alguma referência. Beleza, mais interessante é você enumerar os períodos. Beleza, mais interessante é você enumerar os períodos. E outra observação muito importante, aproveitando esse comentário do Aldair Ribeiro, que é o seguinte, queridos. Vale a pena mesmo você já deixar separados quais são os parágrafos, para saber qual é o primeiro, qual é o segundo, qual é o terceiro, qual é o quarto, qual é o quinto. Mas tome cuidado com aqueles parágrafos que são formados por uma linha, por duas linhas, porque esse tipo de parágrafo é danado para ser esquecido pelo candidato, beleza? Às vezes, num texto literário, você tem aquele parágrafo de uma linha só. A pessoa vai lá e pula na hora de contar. Beleza? Você não vai contar, claro, digamos assim que você tenha lá um texto apresentado e esse texto tem um título. Obviamente, o título não conta como parágrafo, beleza? O que conta como parágrafo está do título para baixo, beleza? Do título para baixo. Mas tome cuidado na hora de fazer a sua contabilidade para incluir parágrafos que, porventura, tenham uma ou duas linhas. É muito comum na contagem dos parágrafos passar batido e esquecer. Essa contabilidade. Então conte com calma para você conseguir conferir tudo certinho no texto, tudo conferido, para você não perder uma questão dessa. Beleza? Vem cá comigo na tela de novo. Opa! Que eu vou com você agora na nossa terceira questão da noite. Questão muito bem feita pela banca Cesp. Questão que tem tudo para se repetir agora na prova de Alagoas. E por que, que tem tudo para se repetir na prova de Alagoas? Porque o Cesp tem sido muito fã do assunto. Emprego dos tempos e modos verbais. Se você perceber aqui nessas questões, que eu vou, nessa questão que eu vou resolver com você, o mais importante é você notar o seguinte: a banca não exige de você saber o nome das conjugações verbais. Por exemplo, você não precisa dizer que ocorriam. Você não precisa dizer que ocorriam. É um pretérito. Imperfeito do indicativo e você não precisa dizer que ocorreriam, é um futuro do pretérito do indicativo, beleza? Você não precisa dizer isso, por quê? Porque a questão em nenhum momento, em nenhum momento, vai questionar esse conhecimento de você. Olha lá. Seria mantida a correção gramatical do período caso a locução, iam ocorrer, fosse substituída por ocorriam ou ocorreriam. Ele não está dizendo para você em momento algum qual que é a conjugação para você avaliar se é certo ou se é errado, mas apenas a substituição por ocorreriam preservaria a ideia original do texto. O César está muito mais preocupado com o que? Com o sentido que esse verbo vai causar ao texto. Beleza? Ele está muito mais preocupado com isso, ou seja... É importante que você saiba averiguar, saiba aferir como esse verbo se encaixa no texto, beleza? Como esse verbo se encaixa no texto. Vem cá, por gentileza, que eu vou marcar para você a forma verbal Iam Ocorrer. Leia comigo, por gentileza. Para alguns observadores, entretanto, o modelo da janela quebrada foi superestimado. O mais importante, dizem, foi identificar focos de criminalidade para concentrar ali a ação preventiva. Foi possível assinalar áreas pequenas onde criminosos mais atuavam, onde se sabia que crimes iam ocorrer, beleza? Iam ocorrer. Iam ocorrer. Beleza? Queridos, vem cá. Vem cá. Eu digo para você assim, ó, eu corria no parque. Eu correria no parque. Compara comigo, e nessa hora, meus queridos, eu vou te falar uma coisa. Dica. De Elias, dica de Elias. Nessa hora, Elias, na hora eu fiquei meio inseguro porque ele pediu para trocar um verbo por outro, eu não me lembro. Eu lembro que tenho é um negócio de locução verbal, a pessoa começa a confundir. Nessa hora, meu brother faz o seguinte: pense em outro verbo. Testa com outro exemplo. Vem cá. Queridos, eu coloco: eu corria no parque, eu correria no parque. Te pergunto: em qual das duas frases eu de fato corri no parque? Me conta, você que tá aí me assistindo. Eu tenho duas frases. Eu corria no parque eu correria no parque. Em qual das duas frases eu de fato corri no parque? Em qual das duas frases a corrida no parque aconteceu? Você que está aí agora pode me dizer. Em qual da... Na primeira ou na segunda? Eu corria no parque? Eu correria no parque. Em qual das duas frases eu realmente corri no parque? Ou seja, a corrida aconteceu de fato. Em qual das duas? Mike, na primeira. Guiomar, na primeira. Douglas, na primeira. Martina, na primeira. Raimunda, na primeira. Bruna, na primeira. Exatamente, meus amigos. Fiz com vocês exercício para te mostrar o seguinte: você pode não saber dar o nome da conjugação de cada um dos verbos, mas você sabe entender o que os verbos querem dizer. Porque às vezes às vezes. Quando você olha no contexto do texto, poxa, você já tá ali ansioso por conta da prova, você já tá naquela agonia por conta da prova, você lê e não consegue entender. Bota numa frase mais simples, porque quando você coloca numa frase mais simples, talvez fique um pouco mais fácil. Não tô dizendo que é garantia, garantia. Mas talvez você entenda um pouco melhor. Queridos, só na primeira ocorrência a corrida aconteceu. Ou seja, aqui ó, a corrida foi um fato. Beleza? Aqui a corrida não foi um fato. Está no campo das ideias. Eu correria no parque se eu tivesse o tênis adequado. Ou seja, eu nem tenho tênis e eu nem corri no parque. Beleza? Eu tenho essa diferença. Apesar de o futuro do pretérito ser do modo indicativo, ele está associado às incertezas. Ele está associado às incertezas. Tudo bem? Beleza? Aí agora você vai olhar o texto. Quando ele fala bem assim, ó, foi possível assinalar áreas pequenas onde criminosos mais atuavam. Querido, queridos, se era onde os criminosos mais atuavam, eles de fato atuavam, beleza? Eles de fato atuavam, um fato, beleza? Um fato, eles atuavam. Então vou colocar para você. Fato. Onde se sabia que os crimes Iam ocorrer, cara. Na hora que ele coloca iam ocorrer, eu digo pra vocês: eu ia na sua casa, mas não fui. Eu ia na sua casa se eu tivesse dinheiro para pegar o ônibus. Beleza? Queridos, então o que acontece? No primeiro caso, fato. No segundo fato. No segundo caso, não fato. Beleza? Não fato. Testa comigo do ponto de vista gramatical. Do ponto de vista gramatical. Olha lá. Assinalar áreas pequenas onde criminosos mais atuavam. Onde se sabia que crimes ocorriam. Onde se sabia que crimes ocorreriam. Gramaticalmente, os dois encaixam? Os dois encaixam. A diferença é semântica. E aí eu preciso fazer uma pequena correção em relação ao que disse minha querida amiga Bruna, que falou assim: exato, o conceito do que é indicativo e do que é subjuntivo ajuda a responder. Ajuda, Bruna. Mas não nesse caso. Porque nesse caso, os dois verbos são do indicativo. Os dois são do indicativo. Iam ocorrer, indicativo. Ocorriam, indicativo. E ocorreriam, indicativo. Que é essa que é a grande sacada da questão. Ele coloca para você um verbo que, apesar de ser do indicativo e aí nessa hora às vezes o conhecimento ele pode até atrapalhar, porque às vezes você tem o um conhecimento e é aquele conhecimento assim direto de pensar assim, ó, indicativo certeza. Subjuntivo dúvida. E aí, como você botou na cabeça que indicativo é certeza, subjuntivo é dúvida, se você percebe que os dois são indicativos, você fala, não, então deve ter o mesmo sentido. Eu sei que indicativo é certeza, mas é que são dois indicativos, dois indicativos, mas mesmo assim o futuro do pretérito ele está dentro do indicativo, mas ele está associado às incertezas. Até porque o futuro do pretérito é comumente muito utilizado numa relação de correlação verbal com verbos do Pretérito imperfeito do subjuntivo. E esse pretérito imperfeito do subjuntivo vai trazer situações que não ocorreram e, naturalmente, as consequências não podem ter ocorrido. Beleza? Essa é que é a lógica. Beleza? E por isso que eu falo, nesse tipo de questão do CESP, mais importante do que você ter o conhecimento consigo, mais importante do que você ter o conhecimento consigo, é você ter essa percepção textual, essa sensibilidade textual. Ou seja, se eu colocar ali o ocorriam. Eu vou ter correção gramatical. Se eu colocar correriam, eu vou ter correção gramatical. Ou seja, respondendo à pergunta do Mike Firmino. Professor, só uma dúvida. Verbos em tempos diferentes, mesmo assim mantém a correção gramatical? Tô te mostrando um exemplo que sim. Tempos diferentes? Tempos diferentes. Um é pretérito e o outro é futuro. Deu ao mesmo tempo? deu ao mesmo tempo e manteve a correção gramatical? Manteve. O problema aqui é em relação ao sentido, porque só correriam mantém correção e sentido. Ao passo que ocorreriam, o que ocorriam, só mantém a correção. Beleza? Correção. Tudo bem, meus queridos? Beleza bom demais quando o assunto é verbo. E em relação ao CESP, quando o assunto é emprego dos tempos e modos verbais, esquece a palavra sempre, beleza? Esquece a palavra sempre. Sempre que você quiser pensar com sempre, você tem grandes chances de cair na pegadinha que a banca quer. Elias, verbos em tempos diferentes sempre vão preservar ou não a correção gramatical? Depende, cada caso é um caso, beleza? Elias, modos verbais diferentes depende cada caso é um caso preocupa com o caso e não com a memorização do caso tudo bem beleza bom demais preocupa com o texto e não com a teoria nesse caso é mais importante vem cá comigo na tela de novo meus queridos olha só o que, é que nós temos exatamente ó oh, porque por exemplo quando a gente pega um verbo no presente um verbo no presente ele pode expressar: um fato atual, como listou, por exemplo, a Bruna, mas ele pode indicar um fato durativo, não pontual, ele pode indicar presente, ele pode indicar pretérito, beleza? Vem cá. Se eu coloco para você assim, ó. Vem cá. Se eu digo para você assim, ó. É... Em 11 de setembro de 2001 vírgula Bin Laden atacou as Torres Gêmeas. Vou colocar as torres Pergunta que eu vou te fazer. Pergunta que eu vou te fazer. Vem cá. Posso eu trocar a forma verbal atacou pela forma verbal ataca sem ferir a correção gramatical e o sentido original? Olha o que eu estou te perguntando. Na frase, em 11 de setembro de 2001, Bin Laden atacou as torres. Eu posso trocar a forma verbal atacou por ataca sem ferir a correção gramatical e sem ferir o sentido original? Quanto à correção gramatical, acho que você não tem dúvidas. Mas quanto ao sentido original, eu te pergunto. Quanto ao sentido original, eu te pergunto: posso trocar atacou por ataca sim ou não? Deinha, errado. Anderson, pode. Ana Cristina, errado. Lillian, pode. Soniele, pode. Shirley, pode. Aldair, atacava. Luan, sim. Deinha, certo. Mike, acha que sim. Léo Goulart, sim. Lopes, pode. Ricardo, muda o sentido. Sentido é a mesma coisa que coerência? Não. Misael, muda o sentido. Não. Queridos, concurseira forense. Ela já veio com conhecimento aqui na marca. Mas deixa eu te falar. Queridos, é a pergunta que que eu te falei. Esquece o sempre. Esquece o sempre quando o assunto é isso. Esquece o sempre. Queridos, dá para trocar? Atacou por ataca sem ferir a correção gramatical e sem ferir o sentido original? Certo, beleza? Certo. Deixa eu te contar uma coisa. Esse verbo aqui, ó, ele pode ser usado mantendo a correção e o sentido. Qual é esse tempo verbal aqui? Presente. Mas ele é um presente conhecido como presente histórico. E o que me permite usar o presente histórico é quem? Esse adjunto adverbial aqui. Esse adjunto adverbial é que me diz que isso era presente em 11 de setembro de 2001. Beleza? Por isso que o verbo no presente aqui, ele pode ser empregado. A data me permite isso. É semelhante a quando eu digo assim: O presidente Bolsonaro viaja amanhã. Quando eu digo o presidente Bolsonaro viaja amanhã, esse verbo tá no presente. Mas o que que me permite usar esse presente? Me permite usar esse presente justamente o fato de haver o um amanhã, que eu chamo de futuro imediato. Beleza? Futuro imediato. Quando a gente fala de verbo, esquece esse papo do sempre. Toda vez que você abraça o sempre, você tem chance de se lascar, beleza? Você tem chance de se lascar. E olha só que loucura. Em 11 de setembro de 2001, Bin Laden atacou as Torres. A depender do contexto, eu não posso colocar que em 11 de setembro de 2001, Bin Laden atacava as Torres. Porque dependendo do contexto, eu não quero dar uma ideia pontual e sim uma ideia durativa. Então pode mudar o sentido. Beleza? Pode mudar o sentido. Rita de Cássia, só sei que nada sei. Português é sem fim nas exceções. Não é uma exceção isso aqui. Isso aqui é o nosso uso cotidiano da língua. Isso aqui é uso. E é por isso que eu tô falando. Se você ficar agarrado no sempre, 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 é que você vai encontrar exceção, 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 exceção. E eu tô te falando, nesse assunto, esquece o sempre, porque se você ficar pensando no sempre, você vai agarrar 200 exceções. Beleza? 200 exceções. Beleza? Agora, se você parar e começar a entender isso aqui na prática da vida, aí vai ficar muito mais fácil, beleza? Porque você testa aquilo de acordo. Porque isso aqui é teste! Isso aqui é teste, beleza? Isso aqui é teste. Tudo bem, às vezes a gente se apega demais ao sempre e à regra e acaba sofrendo com outras dificuldades, beleza? É, professor, no caso desse advérbio de tempo for deslocado para a ordem direta, há prejuízo de sentido nenhum, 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 nenhum. Beleza. E é, vi aqui uma outra pergunta: Bin Laden atacaria as torres. Aí ah, eu teria mudança de sentido, né? Porque se eu coloco que Bin Laden atacaria as torres, aí ele não atacou, né? Aí é mudança de sentido. Agora, para quem perguntou, poderia ser atacar as torres? Pera aí, gente. Em 11 de setembro de 2001, Bin Laden atacará as torres. Só se esse texto foi feito 11 antes de 11 de setembro de 2001, né? Porque se for depois, aí perde a coerência. Perde a coerência porque não tem como eu dizer que Bin Laden atacará no passado, né? Aí já foi um pouco demais, beleza? Um pouco demais. Tudo bem? Atacara manteria o sentido? Sim, manteria o sentido, porque o pretérito mais que perfeito pode ser usado também para contar fatos históricos, beleza? Poderia ser também atacara, beleza? Atacará não. Agora, atacara pode ser sim. E aí, no caso, o atacara, ele vai ser igualzinho ao atacou, beleza? Considerando só essa frase, ele vai ser igualzinho. Tudo bem? Beleza? Aproveitando que meu amigo me perguntou do atacara, então vou voltar com você aqui, porque essa questão que nós resolvemos, então, ela está certa ou errada... Seria mantida a correção gramatical do período. Caso a locução iam ocorrer fosse substituída por ocorriam ou ocorreriam. Mas apenas a substituição por ocorreriam preservaria a ideia do sentido original do texto? Exatamente. Porque o sentido original trabalhava com algo que não era fato, e eu coloquei uma ideia que também não era fato. Beleza? Aproveitando, eu quero vir aqui ao final e pegar com você essa questão aqui, ó, essa questão que veio junto na mesma prova, beleza? Na mesma prova. Que falava assim, ó. Aqui sim é uma circunstância que ele não tá mais pedindo, você não vai analisar mais é, o texto. Por quê? Agora você tem um conhecimento prévio necessário. Aqui sim o um conhecimento prévio é necessário. Aqui não é só entender o texto, beleza? Não é só entender o texto. Agora eu preciso entender essa circunstância. Olha aí. Rodrigo, presente histórico só é permitido quando há adjunto adverbial de tempo? Cuidado, tá? Cuidado. Porque eu preciso de um adjunto adverbial de tempo para justificar o uso do presente histórico? Preciso. Posso garantir que esse adjunto adverbial de tempo vai estar sempre dentro do mesmo período do verbo no presente histórico? Não. Porque ele pode usar, por exemplo, o adjunto adverbial lá no começo e saiu usando o presente histórico ao longo do texto. Beleza? Beleza? Então, tô te falando isso só para você tomar o um cuidado assim. Eu vou usar presente histórico, eu vou usar presente histórico junto com a adjunta adverbial. Quer dizer, eu preciso de uma adjunta adverbial para fazer uso do presente histórico, preciso. Eles vão estar dentro do mesmo período? Nem sempre. Beleza? Dentro do mesmo período? Nem sempre. Legal? É e quem mais aqui? Elias, Marcelo, o erro gramatical compromete a coerência textual? O erro gramatical compromete a coerência textual e compromete o sentido original. Beleza? Agora, comprometer o sentido original não necessariamente compromete a coerência textual. Beleza? Porque um texto coerente é um texto compreensível. Não precisa ter o mesmo sentido. Beleza? Não precisa ter o mesmo sentido. Agora, aqui é uma situação diferente: que não é só você sentir o texto, agora um conhecimento prévio é necessário porque ele fala assim ó, os sentidos e a correção gramatical do texto seriam preservados se as locuções verbais tinham levado e tinha pensado queridos eu tenho aqui aquela construção que eu tenho ter mais participio ter mais participio que poderia ser haver havia também né havia levado havia pensado é o caso em que ter e haver são iguais. Verbo auxiliar em locução verbal. E nesse caso, uma locução verbal que você aprendeu comigo no curso de gramática. O nome dessa locução verbal? Tempo composto. Quando eu tenho ter ou haver mais participio, tempo composto. E o tempo composto, formado por ter ou haver no pretérito imperfeito do indicativo mais participio, forma o que para você? O que, que esses dois verbos são para você? Eles são para você o pretérito mais que perfeito composto. E ele pede para você trocar pelo pretérito mais que perfeito simples. Por que, que essa daqui exige conhecimento prévio? Porque sejamos honestos, meus queridos. Quem aqui, entre nós, escreve no WhatsApp com pretérito mais que perfeito? Levante o braço nem eu levanto, nem eu. Porque se eu usasse pretérito mais que perfeito no WhatsApp, eu te digo, eu seria um tremendo retardado mental. Beleza? Um tremendo retardado mental. Aliás, ah, mas você estaria tirando onda. Porra, puta onda, né? Uma onda de correr o risco que o meu interlocutor não me entenda. Pretérito mais que perfeito, meus queridos, está em desuso. Desuso, beleza? O composto a gente até usa, agora o simples não. E por isso a gente tem que ter esse conhecimento prévio, beleza? Diferente daquela outra situação. Aquela outra situação daquela questão é de uso cotidiano, corriqueiro, compreensão do texto. Legal? Então vem cá, queridos. O sentido e a correção gramatical do texto seriam preservados se eu trocasse essas duas locuções por esses verbos simples? Sim. Ou seja, item certo ou item errado. Item certíssimo. Aproveitando, quero vir com você nessa questão aqui, porque eu vou te falar uma coisa. Eu tô com uma sensação. Uma sensação de que vai rolar uma colocação pronominal na sua prova de Alagoas que não é pequena, beleza? Eu tô com uma sensação de que. Não, dois pontos não vai ser extinto, não. Fica sossegado, cara. Calma, calma, calma. São situações bem diferentes. O que acontece? Eu tô com a sensação de que vai rolar uma colocação pronominal nessa sua prova de Alagoas, e não é pequena, não, viu? É grande, beleza? É grande. Por quê? Porque, primeiro, é um assunto que o César tem usado muito. Segundo, apareceu nessa prova de escrivão que foi feita no ano passado. Eu tô achando que vai rolar uma colocação pronominal gostosa. E é por isso que eu trouxe para você essa questão aqui, só para te lembrar desse assunto, tá? No trecho, quando me lembro desta noite, dessa noite, a correção gramatical seria mantida caso o pronome Me fosse deslocado para imediatamente após a forma verbal, lembro, da seguinte forma: Quando lembro-me desta noite, queridos. Posso eu? Posso eu usar este pronome em posição enclítica, sabendo que esse quando que está aqui na sentença é uma conjunção subordinativa. Posso jamais. Então, item certo ou errado? Errado. Beleza? Conjunção subordinativa é fator de atração condição de próclise, beleza? Condição de próclise. E para isso eu quero te lembrar, quais são os fatores de atração mais cobrados em prova? Este aqui não é tão cobrado assim não, tá? Conjunção subordinativa não é tão cobrado. Mas quais são os que são mais cobrados? Não que advérbios, beleza? Não que advérbios, são os mais cobrados em prova de concurso público. Esse aqui não é tão cobrado. Mas conjunção subordinativa é fator de atração? É. Oração subordinada é ambiente de próclise, é um ambiente atrativo? É um ambiente atrativo. Em mais gerúndio, fator de atração também. Frases optativas, interrogativas, fator de atração também. Pronomes indefinidos, pronomes interrogativos, fator de atração também. Beleza? Só para te lembrar porque esse assunto é importante para você. Beleza? Esse assunto é de suma importância para você. Tudo bem? Eu tô com esse leve pressentimento de que vai rolar essa colocação pronominal. Legal? Eu coloquei para você aqui algumas outras questões também da prova da PC de Alagoas que eu gostaria de comentar rapidamente, porque na verdade meu tempo já estourou, o meu tempo já acabou, mas eu quero comentar com você brevemente acerca dessas questões. A primeira delas, essa daqui, ó. O texto é predominantemente argumentativo. Queridos, Cuidado. Eu falei disso aqui, eu falei disso aqui na revisão de véspera da de escrivão da Polícia Civil do Distrito Federal. Comentei sobre isso na revisão de véspera. Falei o que, que significa predominante e ainda houve gente que errou por não confiar. Não vou nem falar não confiar em mim, mas não confiar em si na hora da prova. Queridos, vem cá. Eu digo para você assim, ó, esse copo é predominantemente branco. Eu digo para você assim, ó, este copo é predominantemente branco, certo? Certo. Por que ele é predominantemente branco? Porque ele é mais branco que prateado. Concorda? Ele é predominantemente branco porque ele é mais branco que prateado. Não é isso? É. É assim que eu vou fazer a prova? Não! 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 Eu falei 200 vezes. Não pense que predominância tem a ver com quantidade. Isso não vale para tipologia textual. Essa predominância em termos de quantidade vale para isso aqui, ó. Esse copo é predominantemente branco, certo? Essa camisa, essa camisa é predominantemente preta, certo? Isso vale para camisa, para copo, isso vale lá para estatística, não vale para tipologia textual, tô repetindo para você pela terceira vez em duas semanas, tá? Pela terceira vez. Queridos, por quê? Quando você vai ler esse texto, você vai perceber que ele apresenta muita exposição, muita exposição. Mas primeiro, para fazer a argumentação, eu preciso da exposição. Você com certeza, eu viro para você e falo assim, ó, vou te dar uma opinião minha, uma opinião minha. Ah, O Flamengo é o melhor time brasileiro da atualidade. Pegue e te do essa opinião. Você concorda que essa minha opinião só faz sentido se eu conhecer o Flamengo e se eu conhecer os outros times da atualidade? Você concorda? Como é que vou até usar uma expressão, ela é meio chula, tá? Ela é meio chula, mas você vai entender perfeitamente. Eu pego e falo pra vocês: assim, ó, o Flamengo é o melhor time brasileiro da atualidade. Elias, Jones você tirou isso? Tirei do cu. Quando a pessoa fala assim, é porque ela não conhece nada do assunto, né? Ela fala: tirei a sua opinião de onde? Tirei do meu cu. É quando ela não tem base de nada. Ou seja, quando ela não tem base de nada, a opinião dela não serve para nada. Porque opinião, ela depende de conhecimento. Opinião depende de conhecimento. Eu não posso tirar o argumento do cu. Eu preciso tirar o argumento conhecendo. Ou seja, queridos, quem defende um ponto de vista precisa conhecer a situação daquilo que ele está defendendo. Eu só posso falar que o Flamengo é o melhor time do Brasil na atualidade, eu só posso falar isso se somente se eu conhecer o Flamengo, ou seja, eu sei falar sobre o Flamengo. E eu sei falar sobre os outros times da atualidade. Concorda? Sim ou não? Sim ou não? Ou seja, para argumentar, eu preciso conhecer. Então eu posso perfeitamente falar assim, ó: "Queridos, o Flamengo é o melhor time brasileiro da atualidade." Aí você, "Por quê?" Daí para frente eu vou expor para você muitas coisas sobre o Flamengo e vou expor. Só expor. Vou expor: "O Flamengo meteu 4 a 0 no Grêmio ontem com um a menos. O Flamengo tem Feito goleadas atrás de goleadas, o Flamengo tem contratado muitos jogadores, entendeu? Daí para frente eu só tô expondo, mas eu tô expondo para quê? Com a finalidade de defender o meu ponto de vista, beleza? Com a finalidade de defender o meu ponto de vista. Veja que eu expus muito mais do que eu argumentei. A frase argumentativa: o Flamengo é o melhor time brasileiro na atualidade. As partes positivas. Ele meteu uma taca no Grêmio de 4 a 0 com um a menos em campo com Michael e Vitinho. Ele tem feito goleadas seguidas nos mais diversos campeonatos. Ele está muito bem na Libertadores. Ele está com recursos financeiros de sobra e contratando diversos jogadores. Se eu for contar igual esse copo, esse texto é predominantemente positivo. Mas não é assim que você vai fazer. O que que é predominante? Predominante, meu brother, minha broda. Predominante tem a ver com o quê? Com a finalidade. Eu expus para você esses vários fatos sobre o Flamengo. Ganhou de 4 a 0 Com um a menos. Com o Vitinho. Com o Michael. Com. É, nunca critiquei. Nossa, até eu critiquei. É. Eu expus esses vários fatos para você. Flamengo é de 4 a 0 do Grêmio com um a menos e com dois jogadores que não possuem pernas adequadas à prática do futebol. O Flamengo tem feito goleadas seguidas. Eu expus para você esses fatos todos para quê? Para comprovar que o Flamengo é o melhor time brasileiro na atualidade. Entendeu? Ou seja, a finalidade é o para quê. Para que que você expôs tudo isso? Você expôs tudo isso justamente? Para confirmar que o Flamengo é o melhor time brasileiro da atualidade. Bicho, todo mundo falando aqui, ó. Agora entenderam. Não esquece nunca mais. Bicho, se depois dessa você peidar na farofa, eu vou apelar. Assim, ó. Porque eu não gosto de exemplo de futebol. Porque exemplo de futebol vira isso aqui, ó. Essa polarização. Eu tô falando de um time que nem é o meu e fica: ah, é Flamengo, é Vasco, é Corinthians, o quê. Mas eu juro, se não funcionar dessa vez, o meu próximo exemplo vai ser com o filme pornô. Porque, bicho, não adianta. Eu expliquei três vezes na semana passada. Três vezes? E ainda teve gente que teve medo. Aí vocês me matam, velho. Aí vocês me matam. Faz isso comigo, não. Faz isso comigo, não. Vem cá. Queridos, ele fala que o texto é predominantemente narrativo ou argumentativo. Ou seja, defende um ponto de vista. E um dos elementos principais que esteia, que se esteia, ou seja, ele se baseia, é a evidência das provas. Tá vendo a evidência das provas? Ele expõe coisas, expõe coisas. Que se apresenta por meio de fatos comprovados por dados estatísticos. Fatos comprovados e dados estatísticos, meus queridos, são exposições. Mas você fez essas exposições para quê? Vem cá comigo. Olha o texto. Olha o texto. Lê comigo. Lê. Segura na minha mão. Há violências da moral patriarcal. Que instauram a solidão. Outras marcam a lei no corpo das mulheres. Assim sobrevive Maria da Penha. Outras aniquilam a vida, como é a história de mulheres assassinadas pela fúria do gênero. Queridos, olha aqui, ó. tudo isso aqui são pontos de vista. Ó. A, ela, é defesa de algo. A violência da moral patriarcal que instaura a solidão. Outras marcam a lei no corpo das mulheres. Prova para mim. Aí ele te expõe o caso da Maria da Penha. Outras aniquilam a vida. Isso aqui é um ponto de vista, é um ponto de vista. Como que ela prova esse ponto de vista? Como é a história das mulheres assassinadas pela fúria do gênero? Entre 2006 e 2011, o Instituto médico legal do Distrito Federal tá vendo aqui, ó, ele tá expondo. Mas para quê? Para provar que a violência contra a mulher deixa marcas, que é o que o texto quer defender. Continua comigo, cristão! Olha lá! Entre 2006 e 2011, o Instituto Médico Legal do Distrito Federal foi o destino de 81 mulheres mortas pelo gênero. Foram 337 mortes violentas de mulheres que chegaram ao IML. Dessas, somente 180 processos judiciais foram localizados, dos quais 81 eram de violência doméstica. Muitas delas saíram do espaço da casa, como o asilo, lugar onde ficam isentos da execução das leis os que a ele se recolhem para o necrotério. Essas mulheres, as verdadeiras testemunhas de como a moral patriarcal se inscreve nos corpos. A inscreve nos corpos a sentença da subordinação, isso aqui ó, é o que ela quer defender. As verdadeiras testemunhas de como a moral patriarcal inscreve nos corpos a sentença da subordinação. Essas mulheres são anônimas e não nos contam suas histórias em primeira pessoa. Acredita-se poder biografá-las por diferentes gêneros do discurso, um deles é o texto penal. As mulheres mortas pelo gênero não retornarão pela instauração de uma nova ordem punitiva, o feminicídio, mas acredita-se que a denominação, que a nominação de seu desaparecimento seja uma operação de resistência, defesa de ponto de vista, beleza? Defende um ponto de vista. O nome facilitaria a esfera de aparição da mulher como vítima. É, queridos, ela falou tudo isso para você para chegar aqui, ó, Tá aqui o ponto de vista principal. O que que ela quis defender? A importância da existência do feminicídio. Pra quem falou, oh, porque pra mim não precisa mesmo de. Pra mim não existe feminicídio, tá ok? É tudo homicídio, tem que acabar com isso, acabar com o cocô. E com o feminicídio. Porque na verdade, isso aí é um negócio que não tem nada a ver, não. Feminicídio é homicídio. Suicídio é homicídio. Fratricídio é homicídio. Queridos, tudo que ela apresentou, tudo que ela apresentou foi para chegar nisso aqui, ó. Ela te deu muitos fatos. Olha a quantidade de fatos que eu tenho aqui, ó. Olha a quantidade de fatos que eu tenho. Muitos fatos. Fato pra caramba. Se eu for olhar essa existência é predominante fez, é expositivo, pensando no copo, eu volto no copo. Se você for olhar pensando no copo, você vai achar que o item é certo. Mas pra que que ela expôs tudo isso? Ela expôs tudo isso para te mostrar a seguinte realidade. Ela expôs tudo isso para falar: tá vendo o tanto de mulher que morre? Tá vendo o tanto de mulher que morre? E mais que isso, tá vendo o tanto de mulher que morre dentro de casa, na mão do marido, por circunstâncias banais, pelo modelo de sociedade que nós temos? De acordo com esses fatos, tô te dizendo. É necessário existir uma lei específica para esses crimes. E não dizer que feminicídio é homicídio, exicídios é fídeo. Vem cá, queridos. Por isso que esse texto aqui é predominantemente argumentativo. Sim! E tem certo ou errado? Certo. Cara, fiz de tudo. Fiz de tudo. Fiz de tudo. Imitei o bolso. Coloquei aqui para você o exemplo. Mostrei o copo. O Flamengo se agora você não confiar, velho. Eu não sei mais o que, que eu faço com você, não. Não sei, velho. Não sei. Não me deixa assim, não, tá? Me deixa assim, não. Fiz tudo que eu podia. Tudo, tudo. Porque se cai uma questão de tipologia textual, cara, você tem que acertar. Tem que acertar. Por favor. Uma vezinha na vida só. Pode errar todo o resto, só acerta essa, brincadeira. <laughs> Aquele, né? Só me traz essa questão. Só me traz essa questão. O resto dane-se. Beleza? É isso, Marcos. O que acontece? Defende uma tese com argumentos? Não. Para defender a tese, porque defender a tese já é argumentar, entendeu? Na verdade, você defende a tese normalmente com fatos mesmo, entendeu? Com fatos, entendeu? A gente é que acha que fato não é, a gente é que acha que fato não é argumento. Mas o fato é o que constrói o argumento, beleza? É o que constrói, o que solidifica o argumento. Não dá para argumentar sem saber expor. Um depende do outro. Tudo bem? Então me faz esse favor, volta com essa questão, volta com essa questão. Não, não, não erra para mim essa. Por favor, por favor, por favor. Ai, nunca te pedi nada. Pelo papo que dança aqui atrás. Vem cá. Próxima questão. Olha lá. Deinha, professor, mas depende do texto. A única coisa que eu não queria que você fizesse é o seguinte: primeiro, lembre-se que predominantemente não é para você pensar igual o copo. O predominantemente quer dizer qual é a finalidade do texto. Você tem que olhar para o texto e pensar assim: esse texto foi feito para quê? Para que que esse texto foi feito? Para que que esse texto foi feito? Beleza? Primeiro ponto. Segundo, não pense pelo amor de Deus. Elias, toda vez que eu tenho narração e descrição, é porque é narrativo. Toda vez que eu tenho dissertação e narração é porque é dissertativo? Não. Vai lá, cara. Você não é preguiçoso. Ou se for, vai deixar de ser. Não faz isso. Lê o texto. Em vez de ficar pensando, se tem um, se tem outro, esse aqui é por cima. Se tem um, se tem outro, esse aqui é por baixo. Isso é matemática. Você vai fazer o seguinte: você vai ler o texto e vai achar o que é predominante. Agora você já sabe, beleza? Agora você já sabe. Você sabe fazer do jeito certo. Beleza? Não fica decorando formulazinha, porque senão vai vender. Porque português é cheio de regra e de exceção. Você que tá criando exceção pra sua vida. O termo pelo gênero nas linhas 6 e 7 veícula, veicula o agente da ação de matar. Queridos, vem cá comigo no texto, nas linhas 6 e 7. Olha aqui, ó. Pelo gênero. Queridos, se vocês olharem o texto, ele fala assim, ó. Entre 2006 e 2011, o Instituto Médico Legal do Distrito Federal foi o destino de 81 mulheres mortas pelo gênero. Quando ele coloca mortas pelo gênero, é porque o gênero que matou essas mulheres? Não, quem matou essas mulheres foram homens. Agora, pelo gênero é a causa da morte. E é justamente essa causa que fez com que eu tivesse. Uma tipificação criminal voltada a essa causa. Entendeu? Por esse motivo. Por esse motivo. Beleza? Por esse motivo. É a causa. Elas foram mortas por causa de quê? Por causa do gênero delas. Porque é aquela velha história. Morreu porque é mulher. Porque se fosse homem não tinha morrido. Não é? Tristeza, né? Então morreu pelo gênero? Sim, morreu pelo gênero. Infelizmente. Sociedade foda. Item certo ou errado? É errado. Próxima questão. Vamos até, vamos até 11h30. Já passei aqui 20 minutinhos, mas vou fechar mais 10, tá? Essa é mole e as outras duas eu quero comentar porque. <laughs> no pós-prova erramos as duas. Na verdade, não é que no pós-prova erramos as duas. No pós-prova, uma, erramos e erramos de burros mesmo. Foi vacilo no dia, foi vacilo no dia, foi é, ansiedade. E a outra. Eu já até fiz um recurso para ela. A outra, eu até já fiz o recurso para ela. Vem cá comigo. Seria mantida a correção gramatical do texto caso se inserisse o vocábulo Q logo após a palavra outras em suas duas ocorrências nas linhas 2 e 3. Vem cá. Linhas 2 e 3. Vou apagar para você aqui rapidamente. Linhas 2 aqui. E linha 3 aqui. Ele fala assim, ó. Há violências da moral patriarcal que instauram a solidão. Outras marcam a lei no corpo das mulheres, assim sobrevive Maria da Penha. Outras aniquilam a vida. Primeira coisa, queridos, olha aqui. ó. Esse outras está retomando quem? Violências. Certo? Retoma violência. Então é como se o texto fosse: Há violências da moral patriarcal que instauram a solidão. Há violências da moral patriarcal que marcam a lei no corpo de outras mulheres. A violência da moral patriarcal que aniquilam a vida. Tá vendo? Então, queridos, o que acontece? Esse outro está retomando violência da moral patriarcal. E o que eu tenho aqui? Um quê? Por isso que não ia dar em nada se você botasse um quê aqui e se você botasse um quê aqui. Entendesse? Olha lá. A violência da moral patriarcal que instaura uma solidão. Outras violências que marcam a lei no corpo das mulheres. Outras que aniquilam a vida. Beleza? Dá para encaixar? Dá pra encaixar. Essa é mole. Essa aqui a gente não erra, não, né? Isso aqui é certo. Seria mantida a correção gramatical teu texto? Certo. Beleza? Agora vem a bagaceira. Até porque, meus queridos, eu vou falar uma coisa com vocês com toda a seriedade do mundo. A gente faz pós-prova? Faz pós-prova. E o que, que a gente mais fala ao longo do pós-prova? Que aquelas são as nossas impressões, percepções de uma prova que chega para nós fotografada e, além disso corrigida em pouquíssimos minutos para darmos a você um gabarito extraoficial para você que é ansioso, descontrolado, que está precisando mesmo. É de uma paroxetina. Está precisando de uma fluoxetina para relaxar, para ficar de boa. Está precisando um goró pra ficar de boa, para ficar sossegado, é mesmo? Queridos, o que acontece? Mas no pós-prova a gente pode errar? Pode. E a banca pode errar? Pode. Quando a banca erra, a gente faz recurso. Quando a gente erra, a gente pede desculpa e se corrige. porque Todo mundo tem o direito de errar. Todo mundo erra sempre. Todo mundo vai errar. Então, o que acontece? A gente pode errar. E a gente errou gostoso nessa questão aqui, que é a questão que eu vou corrigir para vocês aqui agora. E essa a gente errou. E errou de pressa. Pressa. Foi pressa na hora. Erramos. Vem cá. No último período do texto, a oração: que a nominação de seu desaparecimento seja uma operação de resistência exerce a função de complemento da forma verbal acredita. Ele fala que é complemento da forma verbal acredita, cujo sujeito é indeterminado, conforme comprova o emprego da partícula se. Qual que foi o nosso apressamento e que fez com que a gente errasse? Qual que foi o nosso apressamento? Vem cá, deixa eu te mostrar. Porque ele fala que isso está no último período, né? As mulheres mortas pelo gênero não retornarão pela instauração de uma nova ordem punitiva. O feminicídio. Mas acredita-se que a nomeação de seu desaparecimento seja uma operação de resistência. Beleza? Bom demais? Está aqui o trecho. Tá aqui o trecho. Queridos, o que, que a gente pensou na hora e pensou muito rápido? A gente só pensou o seguinte: quem acredita, acredita em algo pede a preposição em, mas nós sabemos que em orações subordinadas substantivas, objetivas e indiretas, que era o que a gente tinha calculado, o emprego da preposição é facultativo. Mas sabendo que a objetiva é objetiva indireta, esse si funciona como índice de indeterminação do sujeito. Foi esse raciocínio que nós fizemos na pressa e erramos, beleza? E erramos. Por que, que erramos? Porque esse verbo acreditar que aqui está, acredita-se, é um verbo acreditar que ele tem o mesmo sentido quando ele fala assim: ó, o feminicídio, mas acredita-se que a nominação de seu desaparecimento seja uma operação de resistência. Esse acredita-se é a mesma coisa que dizer, mas pensa-se. Mas acha-se. Beleza? E queridos, crê. E queridos, nesses casos aqui, ó. Cresce. Nesses casos, a gramática admite, até porque no português arcaico isso era admissível, é, mesmo sem ser o objetivo indireto, mesmo com objetos diretos nominais, mesmo com complementos nominais, não oracionais. A gramática da língua portuguesa prevê, porque assim como quem pensa pensar algo, que eu posso ser quem pensa pensar algo, quem pensa pensa em algo. Eu penso bobagem todos os dias, eu penso na minha mãe todos os dias. Eu acho graça na sua piada, então eu posso usar o verbo achar como verbo transitivo direto. Como eles são sinônimos aqui, a gente pode classificar esse verbo como transitivo direto. Beleza? Ele pode ser tanto verbo transitivo direto quanto verbo transitivo indireto. O dicionário prevê os dois. Os dois, beleza? Os dois. Então, por esse motivo, como ele prevê os dois, aqui é correto afirmar que, como a preposição não apareceu, não apareceu, como ela não apareceu, a gente pode considerar que é verbo transitivo direto. Isso aqui seria objeto direto se não fosse a presença de uma partícula passivadora. Partícula passivadora que fez com que esse objeto direto na verdade fosse um sujeito paciente ou então uma oração subordinada substantiva subjetiva. Tudo bem? Beleza? Bom demais! Tô te falando isso por quê? Porque na hora da pressa a gente errou. Mas estou aqui, inclusive, pedindo desculpas, obviamente, e corrigindo o nosso erro. Beleza? Corrigindo o nosso erro do pós-prova. Legal? Então vem cá comigo. Por quê? Essa questão, o último período do texto, a oração, blá, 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 exerce a função de complemento. Não, ela é sujeito da forma verbal acredita e o sujeito não é indeterminado. O sujeito é paciente. Paciente. Beleza? Paciente. Tudo bem? O gabarito, então, é errado e já estou te passando aqui o porquê de ser errado justamente pela essa sinônima que tem o verbo acredita-se nesse contexto com achar, compensar. Tudo bem? Então, estamos aqui fazendo a correção. Já o outro, no meu entendimento, a banca errou. No meu entendimento, a banca errou e fiz um recurso para isso. Porque ele fala para você assim: ó. no trecho, muitas delas saíram do espaço da casa como um asilo, lugar onde ficam isentos da execução das leis os que a ele se recolhem. Para o Necrotério, a definição de asilo. É um recurso utilizado, ou seja, a definição de asilo, que o que, que você pensa quando você olha este trecho texto? Qual que é a definição de asilo? Lugar onde ficam isentos da execução das leis, os que a ele se recolhe. Certo? Certo, a gente pensa que essa é a definição de asilo, beleza? É um recurso utilizado para fazer referência, direta, referência direta, à impunidade associada aos crimes contra as mulheres assassinadas pela fúria do gênero. Beleza? Aí, queridos, você vai lá comigo no texto e observa, olha o que, é que nós estamos colocando, quando você pega o texto inteiro, a violência da moral patriarcal que instauram a solidão, outras marcam a lei no corpo das mulheres, assim sobrevive Maria da Penha, outras aniquilam a vida, como é a história das mulheres assassinadas pela fúria do gênero, entre 2006 e 2011, o Instituto Médico Legal do Distrito Federal foi o destino de 81 mulheres mortas pelo gênero. 337 mortes violentas de mulheres chegaram ao IML. Dessas, somente 180 processos judiciais foram localizados. Para bem aqui, gente. Quando diz que dessas somente, ainda mais com esse somente, somente 180 processos judiciais foram localizados. O que que essa informação nos revela? Impunidade. Ainda mais quando ele coloca essa palavra aqui, ó. Somente. É ou não é? Impunidade. Continua. Muitas delas saíram do espaço de casa, saíram do espaço da casa como asilo. Ou seja, saíram do espaço da casa como asilo. E aí vem a explicação. O que, que é o asilo? Lugar onde ficam isentos da execução das leis os que ela se recolhe. Ou seja, por que, que esse lugar é o lugar onde ficam isentos da execução das leis, os que a ele, ao asilo, se recolhe? Porque os homens violentam suas mulheres em casa e ficam na impunidade. Não faz sentido pensar, segundo esse trecho de texto, segundo esse, esse trecho de texto, esse trecho de texto, segundo esse trecho de texto, que essa impunidade não está diretamente relacionada a esse asilo. Que é um lugar onde eles ficam isentos da execução das leis. Considerando só esse trecho de texto. Só esse trecho de texto. Só que aí, eu e Bruno fomos pesquisar para entender por que, que o CESP deu como errado. E sabe por que o CESP deu como errado? Porque esse trecho, entre aspas, aqui que fala do asilo, lugar onde ficam isentos da execução das leis, a que ele se recolhe. Esse trecho aqui é um trecho retirado. Eu até fiz a anotação aqui. Eu até fiz a anotação esse trecho, por isso que às vezes quando a gente pega um trecho de texto, um trecho de texto, a compreensão da informação só é possível com mais pedaços de texto. Com mais pedaços de texto. Que foi o que aconteceu. Olha aqui, ó. Recurso que eu fiz. De fato, Seria uma extrapolação definir que o vocábulo asilo foi usado como recurso para fazer referência direta à impunidade dos homens que cometem a violência doméstica. Mas, para tanto, o candidato precisaria ter o conhecimento prévio e técnico acerca da definição de asilo registrada no Manual de Funcionamento das Instituições de Longa Permanência para Idosos. Elaborado pela Sociedade Brasileira de Getria, Geriatria e Gerontologia. Porque esse trecho que está entre aspas, ele é um trecho. Só lendo esse trecho de texto aqui, você não vai saber nunca. Mas esse trecho que está entre aspas, diz que o asilo é o lugar onde ficam isentos da execução das leis os que a ele se recolhem, esse trecho foi retirado desse manual elaborado pela Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia. Portanto. Logicamente que ele não tem uma associação direta com a violência dos homens. Esse trecho aqui é só uma ilustração do que é um asilo, só uma ilustração. Mas para entender que ele é uma ilustração, eu precisaria do texto inteiro e não só do trecho de texto. Entendeu? O erro da banca não foi dizer que isso aqui é uma extrapolação que ela falou. O erro da banca foi não dar mais texto para isso. Ou então ter colocado uma observação que esse trecho, entre aspas, pertencia a outro texto. Como eles não fizeram essa identificação, que é o que eu vou continuar falando aqui, ó, que é o documento em que está a informação registrada, entre aspas, nas linhas 11 e 12 do segundo texto da prova, descrevendo a PCDF. Informação essa, aliás, que pouca relação possui com a temática do trecho apresentado pela prova. Porque, como eu estou te falando, esse trecho ele é associado a geriatria, e não ao gênero, mas ele foi colocado a título de ilustração, qual que eu entendo que foi a ideia da autora a ideia da autora foi, ela viu isso aqui associado a pessoas mais velhas porque está associada a geriatria ela viu isso viu que essa ideia de impunidade também estava presente naquele contexto, e quis estabelecer uma comparação, por isso que ela colocou esse trecho, por isso o que não seria uma referência direta, mas para isso você precisaria de quê? De mais texto. Continua comigo. Se considerarmos, todavia, é... apenas o excerto usado em prova, devido ao caráter gramatical apositivo do que está entre parênteses, é possível sim afirmar que a definição de asilo é um recurso utilizado para fazer referência direta à impunidade associada aos crimes contra as mulheres assassinadas pela fúria do gênero. Logo, o item proposto é dúbio, ou seja, eu coloquei para você que o item é dúbio, eu não estou falando que o item é certo ou que o item é errado. O que fere a objetividade e a lisura necessárias a um concurso público. Por essa razão, sugere-se a anulação da questão 8 da prova para escrivão da PCDF, aplicada em 21 de agosto de 2021. Por que, que eu propus a anulação? Porque, na verdade, não dá para você dizer se é certo ou se é errado. Porque você só vai poder cravar se é certo ou errado se o texto tivesse um pouco mais de informação, beleza? Um pouco mais de informação, beleza? Então vem cá, porque essa sim. Vem cá, é... gabarito da banca, errado. Vou colocar para você banca, gabarito do Elias e da nossa correção aqui, né? Da nossa correção do pós-prova, certo? Mas o que que se propõe? Anulação. Anulação porque não dá é uma possibilidade de entendimento, mas não é uma garantia. Tudo bem? Fechamos, meus queridos. Passei um pouquinho do horário, mas espero que você Tenha aproveitado ao máximo. Espero que você não tenha se sentido mal porque eu passei um pouquinho do horário. Tudo bem? Muito pelo contrário, eu espero que você tenha curtido essa aula. Deixe o seu like, compartilhe com outras pessoas para que nós possamos alcançar mais pessoas e ajudar mais amigos e amigas que vão fazer a prova da PC de Alagoas, beleza? Nós não vamos nos encontrar mais durante esse período de pré-prova, não vou estar na revisão de véspera, não vou estar no pós-prova, tá? É, então, por isso, desde já, te desejo uma excelente prova, que muitos, nossa, eu sei que muitas pessoas saíram daqui da PCDF e foram já para Alagoas para fazer a prova. Um abração pro meu amigo aqui, professor Jefferson Bogo, um mestrezão da informática, um exemplo pra gente aqui também. Cara, muito fera, ainda mais que a informática tem caído, despencado nas carreiras policiais. Meus queridos, muitíssimo, muitíssimo, muitíssimo obrigado pela participação de todos vocês e espero que vocês se sintam muito seguros para fazer a prova da PC de Alagoas, que vocês levem o conhecimento adquirido ao longo desse período, que consigam fazer uma excelente prova e garantir a tão sonhada aprovação. Tudo bem, meus amigos? Beleza? Então, beijão para Carla para o Ediberto, para a Gabriela Mendonça, para a Carla Geisa, para o Marco, para o Alisson, para essa galera todinha que ficou conectada comigo aqui até agora. Foi um prazer estar com vocês. Um beijão. Fiquem com Deus. Até a próxima.